At the SADC level, we do the regional forecast for all 16 SADC member states. Já ao nível da região da SADC, nós fizemos uma avaliação relativamente aos fóruns nacionais de previsão do tempo a nível da nossa região. And this regional forecast, it also includes the forecast of Angola, and this was done in August of this year. E nesta previsão entra também Angola, e foi feita esta previsão no mês de agosto deste ano. And Angola is our pilot country for a project, a EU project, a European Union project, CLIMSA, which we are implementing in the region. So Angola is a pilot country, the focus country. Só para dizer que Angola é o nosso país piloto, ou projeto piloto. Este projeto piloto tem o patrocínio da União Europeia. So this is a reason why we are supporting Angola to run its National Climate Outlook Forum. So this is what this workshop was about. Nós estamos aqui para poder apoiar Angola no sentido de realizar este primeiro encontro nacional de previsão do tempo. So through the CLIMSA program, we supported financially. And also we built capacity for the INAMET. Através deste programa, nós apoiamos financeiramente e também temos a oportunidade para poder, então, termos algum trabalho de capacitação a nível da INAMET. So there are several activities. So one of the activities was this workshop. Previously, we were here in March. We had a stakeholders mapping. Then we've also provided equipment, but the equipment is not only for Angola. We provided equipment for all our member states, like including Botswana, DRC. So all SADC member states, they receive equally the same equipment that we are providing through this program. Nós providenciamos equipamentos, damos o apoio, o suporte de capacidades, capacity building, são as capacidades, e estes equipamentos que nós damos, não damos apenas para Angola, mas também para outros países que estão a fazer o mesmo trabalho. Okay, so in terms of technology and like I can say modernization, for example, our process itself, the way we run our regional forecast. Por exemplo, relativamente ao processo de modernização para a previsão do tempo a nível da região. So we have developed our own tool, which is called a climate forecasting tool. It's a software which we use. Nós conseguimos então definir um tipo de software que chama-se o CLIMSA, para conseguirmos fazer o trabalho. So we improve our methodology, and as I was telling you, we provided equipment, for example, for data rescue, for climate database, you know, to archive your product, and also we'll be providing like visualization equipment. So there's been a number of equipment which we provided. Nós providenciamos também algum equipamento, este que servirá para poder ser usado quando existe algum problema de conseguirmos tirar as pessoas do perigo e muito mais.